A Prefeitura de Cuiabá espera receber 40 mil pessoas nos 36 cemitérios da capital no feriado de finados. Veja nesta reportagem de Oliveira Júnior. Último dia útil do mês, antes do feriado da próxima segunda-feira, foi de muito trabalho para operários e parentes das pessoas que estão sepultadas nos cemitérios da capital. Só no cemitério da Piedade estão 5.100 jazigos, muitos deles praticamente abandonados. Segundo a prefeitura, cerca de 40 mil pessoas são esperadas nesse dia de finados nos 36 cemitérios da capital, mas muitas lápides estão abandonadas pelos familiares, como esta aqui. No local estão sepultados integrantes de famílias tradicionais da capital e personalidades como ex-governador, ministro, homem das diretas já, Dante de Oliveira. O secretário de Serviços Urbanos esteve no cemitério da Piedade esta manhã, acompanhando os preparativos para o dia de finados. Estamos fazendo uma limpeza em todos os 36 cemitérios do município, tá? E depois, obviamente, preparando para que nós possamos acolher a todos os cuiabanos, a todos os matogrossenses. Nós vamos ter em todos eles o nosso pessoal da central funerária para receber, oferecendo um lanche, oferecendo uma água, banheiro químico, tenda, cadeiras, enfim. E também um material informativo.